A morte precoce da atriz Isis Freitas chocou muita gente e, claro, deixou vários famosos abalados. Isis faleceu no último domingo 12, com apenas 22 anos de idade. A informação foi divulgada pelo perfil da atriz nas redes sociais e também pela empresa que fazia o agenciamento. É com muito pesar e tristeza que viemos informar o falecimento de nossa atriz e companheira Isis Freitas. Em nome de todo o time de atores e equipes da LMA, nossos sinceros sentimentos a todos os amigos e familiares. Estamos unidos em solidariedade por essa perda irreparável. Nas redes sociais, Larissa Manoela diz que estava chocada e não consegue acreditar como uma jovem e talentosa, linda atriz e modelo partiu tão precoce. A causa da morte não foi divulgada e outros famosos continuam lamentando. 22 anos, Isis Freitas.